moradores, gente, têm reclamado da situação da Avenida Ranulfo Marques Leal, que está tomada por terra e também com água acumulada. Terra acumulada e água empoçada ao longo do trecho urbano da BR-262, rodovia que corta o perímetro urbano de Três Lagoas. Essa é a situação da Avenida Ranulfo Marques Leal, que tem gerado reclamações de quem passa pelo local. Tanto a ciclovia quanto o acostamento da Avenida Ranulfo Marques Leal está tomado por terra, o que tem dificultado para pedestres, ciclistas e motoristas de um modo geral. Em decorrência dessa situação, a vereadora Marisa Rocha, inclusive durante sessão nesta quarta-feira, apresentou uma indicação para que a Secretaria Municipal de Infraestrutura, Transporte e Trânsito, com cópia ao DENIT, que estudem em conjunto uma solução para a drenagem das águas e limpeza das areias que se acumulam na ciclovia da Avenida Ranulfo Marques Leal em toda sua extensão. Segundo Marisa, são muitos pedidos encaminhados pela população que utiliza esta via. Haja vista que os ciclistas acabam invadindo a pista de carro para desviar dos problemas na ciclovia.